Eita, meu povo, mais um dia hoje aqui na chácara. Na chácara. Acompanhe nós aí no vídeo. Olha aí, o gado já comendo, as vacas de leite. Vamos ali que eu vou mostrar a morada de um tejo a você, viu? Pra você ver a morada de um tejo. Olha as vacas pastando aí, ó. Comendo um capimzinho moído, né? Padre Nego Zé aí dando um grau, ó. Ó. Aí eu vou mostrar ali a morada do tejo a vocês, viu? A bezerrama aí, a coberturinha, vendo? Ficou bom agora. Porque ditado tá na sombra, né? E a cocheira, rapaz. Ficou a primeira de luxo, viu? Porque ditado dá sombra aqui, pessoal, tá vendo? Ficou bom todo aí, viu? Olha a jumentinha estrela aí, ó. Pensa numa jumenta boa, trabalhadeira, boa de carga e tudo. Nosso amigo Dedé tá dando um grau aí, ó. Vendo? Aqui vai ficar bom esse alpendão aqui, ó. Já era coberto, só que agora tá fechando as laterais. Vai ficar bom demais, rapaz. Porque aí quando vem de tarde do sol, não entra aqui. Bom, Dedé? Olha aí, vai aparecer no canal lá, viu? Como é? Vai aparecer no meu canal, daí com o sertão, viu? É, deu uma visitada lá, viu? Vai já aparecer. Adailton no sertão. É, vai aparecer lá, viu? Beleza, mano. Mandar um alô lá pro estado do Goiás também, né? Pra Creúna. Exatamente, né? Aquela cidade maravilhosa, Aí. Creúna, Pinto, Vendo? Rio Verde, Jataí, Mineiro, Santa Helena. Santa Helena, ali eu conheço tudo. Tem família em Santa Helena, tem família em Rio Verde, Pois é. tem família em Creúna. Aquilo ali é uma cidade maravilhosa. Cidade boa lá, né? É, É o eu riqueza. mesmo moro lá porque eu acho que nunca vou esquecer do meu Nordeste. É verdade mesmo. Dando um grau aí, né? Fechando, aí vai ficar bom agora, viu? É, as paredinhas, depois de tudo fechadinho, fica bom. Não é não, pai? É o Francisco, pai. É. Fica bom. Que, Ele tá ó, fechado. tá fechadinho, guarda as coisas, né? Fica bacana. Não entra água, né? É. Sol. E nem o sol de lá pra cá, que o sol queima muita coisa. Olha aí, pessoal. Cheio d'água, água boa, geladinha. Rapaz, esse gado meu sofreu, pai. Não acredito. Lá no sítio. Lá no sítio, não foi? Moda água. Ah, Pistando. Gado, rapaz, se acostuma com essa quando a gente chega água doce, ele não bebe que rapaz. Não bebe preste. que preste não, né? Tá vendo, pessoal? Ele só gosta dessa água saloba, né? É. Água saloba eles acham bom. Aí quando vai pra água Eu doce, passei acha 2 meses no gado solto e o bezerro ruim. Tá trancado. vendo? Até as vacas chegavam do cercado, passando por piso, pisando na água. Pisando na água não queria beber, E né? não bebia, vinha pro coxo. Tá E não vendo? tinha água no coxo. Os bezerrinhos. Acompanha lá pra nós ver na cocheira lá. Na cocheira que o pessoal quer ver essa cocheira aí. Foi Dedé que fez, foi? Oi, Dedé. Mas ficou boa a cocheira. Ficou primeira de luxo. Vamos fechar aqui para os bezerros não passar, porque se ele passar, ele vai mamar o leite agora todinho. Olha, esse aqui novinho nasceu antes de ontem, viu? Depois de ontem. É novinho, ou cocheira boa, rapaz. A cocheira dessa é uma riqueza. Comendo onde está a barra toda quebrada. Pois é. E eu só imaginando fazer essa, né? Não, isso aqui ficou bom, que ficou a altura boa toda para os bezerros, né? É, ficou beleza. Porque para os bezerros é baixinho e dá certo. Até essa novinha aí já tá pegando. Tá vendo aí? Tá pegando. Não, passa pra lá, tá? Passa pra lá pra E aqui é bom que de tarde tem uma sombrinha aí no Ele se coxo. dorme aí. Fica bom. Ele se deita. Aí pra ainda dizer sofrer na água. Não acredito, viu? Não comia, não bebia, não. Comia, não bebia. Aí eu corri, veio tudo doente o gado de lá. Eita. Até as vacas, os castos. Veio doente. Pois é. Isso aí. Mostra aí a morada do Eu vou mostrar a morada do Tejo a vocês ali agorinha, viu? Não é só um, não é muito. Não é só um, é muitos Tejos que tem aqui na morada. Agora tem uns filhotes que vão até na sua casa. Tá vendo aí? Vai. Passa no calçamento. Passa lá mesmo, é. Olha, daí pegou um peba. Pegou? Aí vem soltar aqui. Ah, tá certo. Olha, tá mojada, pai? Tá. Tô vendo a barriga da estrela. Tá mojada, pessoal, olha. Vendo? Ela já despertou.
beijar. Eu tô achando que ela quer uma aguinha, viu? Ela quer comer. E é? Ela rija comer. É mojada, viu? Vai para lá mais para frente, viu, pessoal? Mas é uma jumenta boa, viu? Parideira. Vou mostrar aqui o gado a vocês comendo. Aqui é na região do Seridó, Acari, Rio Grande do Norte. Olha aí. Aqui é onde as galinhas botam ovo. Uma galinha aí, perto da cocheira, tá vendo? Aqui é a cocheira das vacas. Vaca amarrada que é pra comer amarrada, viu? E ali é a cidade do Acari, ó. Pra quem não conhece, ali é o Acari, tá vendo? É o bairro de Narto Marins, pra quem mora fora aí. E aqui as outras vacas. Comendo desse lado aqui, ó. Até meio escabreada comigo, viu? Aqui é o quartinho do leite, viu? Olha. De organizar as coisas aí. Tem até um espelhinho aqui, ó. Eita, menino. Chama na bota, você tá doido. Vamos lá. Quero mostrar o canto ali, ó. Chifre do carneiro. Chifre do carneiro. Vamos ali ver se nós vemos o tejo agora. O tejo é danado, viu? Tem um tejo grande aqui, viu? Tem um tejo tão grande aqui que ele usa quase bengala para poder andar. Isso é grande, rapaz. Vocês não estão entendendo o tamanho desse tejo, não. Vou ver se eu vejo ele, que ele é meio difícil o cara ver ele, mas... Mas vai cobrir aí, ó. Vai ficar bom. Cobrir não, quer dizer... Fechar a lateral, que coberto já tá. Vai ficar bom. Porque aí de tardezinho o sol bate aí. Não tem perigo. Fica tudo guardado. Protegido de mão do sol. Que o sol aqui no Nordeste é quente, viu? Uma hora dessa aqui, ó. Já tá queimando tudo, viu? A morada do tejo é aqui, ó. Vou mostrar bem direitinho a vocês, viu? Aí vocês vão ver. Deixa eu guardar esse oca aqui. Agora é tão escondido aqui nesse canto, rapaz, que o cara não vê nem direito, viu? A morada dele. O cara quase não vê. O bicho é veterano. Olha, aqui já tem uma parte de pedra fechada aqui, ó. Que é que ele subia por aqui, tá vendo? Mas aí ele desce pelo outro lado agora. A morada dele é aqui. Isso já tem mais de 5 anos que ele mora aqui. Faz tempo que ele mora aqui, não é de hoje não. Agora uma hora dessa ele tá enfurnado aí pra dentro. Vocês acham que ele sai agora? Sai nada. A sombrinha aqui, tá vendo? Ali em cima tem um ninho de cajaca de couro, ó. Trepado lá em cima. Ali é o toureco. Mostrar para vocês aqui. A chacrazinha fica aí, ó. Aqui é a chacra. Mostrar aqui a rudiana. Isso aqui é a vaz do capim. Vaz do capim do Padre Nego Zé aí, ó. Padre Nego Zé lá do Saco dos Pereiros. Na terra de Caco. Caco é lá do Saco dos Pereiros também. Um alô aí pra Caco, sua esposa. Seus filhos aí na região do estado de São Paulo, Rio de Janeiro. Tudo alô aí pra galera aí. Padre Nego Zé. Pra Celine, Sueleg. Toda a galera que me acompanha aí. Ó, o toureco aí, ó. Isso aqui que é o reprodutor. Deixa eu filmar a cara dele. Olha o chifre dele. Parece com aqueles boi americanos. Eu vim mostrar o tejo a vocês. Só que o tejo tá meio escondido por lá. Aí aproveitei o embalo e vim dar uma olhada aqui. Ver como é que tá. Olha, levantou. Olha aí. O bicho é meio comprido. Tava deitado, tá espreguiçando. Tá espreguiçando, viu?
Rapaz, o bicho tá com o casco machucado, viu, rapaz? Mas homem, rapaz. Olha, ó. Machucou mesmo o casco. Não pode nem pisar no chão, rapaz. Tá vendo, pessoal? Até pra andar ele não pode nem andar direito. Tem que falar pra o padre Nego Zé pra passar um remédio de novo aí, que o remédio foi pouco. Senão se a mosca bater aí, pronto, já era. Isso foi uma pedra que cortou, viu? Uma pedra cortou o casco dele. Aí machucou. Isso aqui é que eu já mostrei a vocês, é a terra do machixe aqui, ó. Esse ano quase não deu machixe não, viu? Foi rápido. Ele não pode nem andar direito, machucou o casco, cortou. Eu ia subir por aqui, mas tá tão imprensado, vamos ver se nós sobe. Qualquer dia eu tenho que fazer um vídeo lá na beira do rio. No canto lá da mãe da seguidora da gente aí. Batalhar para ir lá fazer um vídeo de acari lá. Isso aqui é a entradinha aqui, ó. Pra chácara. Todo canto aqui que você vê na região nordeste tem essas pedras, viu? Região nordeste é o canto que tem mais pedra na América Latina, é aqui. Olha a pedona lá que eu subi várias vezes já em cima dela. Isso aqui é o cantinho onde guarda os estrumes aqui, ó. O estrume fica guardado aqui. A jumenta quis comer, ela estava pedindo comer mesmo. A estrela. Esse aqui é um marcadorzinho de churro. O gado tá aí, já tá terminando de comer já. Olha a estrelinha. Mas rapaz, pai, né? Aquele touro tá com o casco cortado. Não é a doença que vem de lá? E foi? Eu tô tratando. Aquela região ali da Creona. Muito algodão. Eu ponho muito algodão ali no estado do Goiás. É, ali agora ali é mais cana. Cana de açúcar, é verdade. Para fazer álcool. Ali, Goiás. Galera, vocês não conhecem não, mas aqui é o Acreúna, já morou muito tempo lá. Morou, trabalhou em Goiás, não foi? Eu? É. Eu morei 12 anos na Acreúna. 12 anos lá na Acreúna, tá vendo? Mas nunca esqueci. E a gente morava lá no Pitaceiro. Era no Pita, ali a Maria. É. Eu nasci lá. No final de semana a gente ia no Pita com os amigos meus, com a irmã namorada lá, aí a gente ia só pra... Ah, vem? Pois é, ali eu conheço tudo, aquela região ali, Santa Helena, Rio Verde, Tubiara, Tutaba. Castelândia, Oruana, Riverlândia, Cesarina, Indiara. Conheço tudo ali. Tudo aquela região, tudo, né? Aquela cidade ali eu andei tudo, e quase tudo eu tenho família, minha família é grande demais. Mas é bom demais. Minha terra boa. Esse ano que vem, se Deus quiser, eu tô com vontade de ir no Santa Helena. Lá em Santa Helena, né? É, lá na Casa do Pico. Santa Helena ali, a terra da cana, era a terra do algodão. É. Dos Maeda. Aqueles Maeda que mandava. Era. Mandava lá naquela época. É. Paulo Lopes. Paulo Lopes. Que morreu lá no avião, no acidente de avião. Ele e o piloto dele. Foi. Perderam a vida, viu? Foi. E ali, naquele dia ali, eles andavam com duas mulheres. E era? Era aí quando eles foram para outra cidade diferente, aí na volta a mulher desistiu de voltar, disse que não, só vinha no outro dia. Tá vendo? Aí, tinha morrido. É, não era o dia dela. Era, mesmo. Não era o dia, tá vendo aí? Escapou, não foi? Escapou. Foi um milagre de Deus aí, viu? Entendi. Pois é, Dedé, valeu e obrigado, viu? Valeu, tudo de bom. É isso aí. Olha aí, um rebanho de galinha aí, dois frangos bonitos, carijó. Esses frangos aqui é mestiço, viu, ó? Mestiço esse frango. Tem uma galinha ali também. Pra mim que ela tá sem os dedos, viu? Ou ela tem problema na perna. As galinhas estão chegando agora aí, ó. O gadão tá aí, já comeram. A outra tá aí comendo. Aqui é uma sombra boa, ué. Como amarrada na sombra, tá vendo? Eu só fui no café assim, pequeno. Eu vou tirar a mão.
Vai tirar mais, hein? É isso aí, galera. Valeu e obrigado. Se inscreva no canal da Ailton Sertão. Se você quiser apoiar o canal, vá nesse nome valeu aí. Deixe sua homenagem. Valeu, obrigado. Chama na bota. E vai chover hoje. O tempo tá bonito, viu? Vai. O tempo tá bonito pra chuva lá, ó. Como é que tá o tempo? Bonito mesmo pra chuva. O nego Zé tá dando um grauzinho aqui, fazendo as paredes ali do galpãozinho ali, ó. Vai ficar bom. Valeu, padre. Valeu, padre. Material. Valeu. A granjinha aí, ó. Valeu e obrigado.